Roubo de motos na Baixada Fluminense. Uma moto é roubada a cada 3 horas. A Baixada Fluminense vive uma grave crise de segurança, onde a cada 3 horas uma moto é roubada. Esses números alarmantes mostram um aumento significativo na criminalidade, especialmente em relação aos veículos de duas rodas. Com a alta demanda por motos na região e a facilidade para a revenda ilegal, os criminosos encontram nesse tipo de crime uma oportunidade lucrativa. A situação gera preocupação entre os moradores e exige uma resposta mais eficaz das autoridades para conter o crescimento dessas ocorrências. Se você está gostando do conteúdo, se inscreva no canal e deixe o seu like para mais atualizações.